Vem cá, Julie. Que diário é esse que o brontossauro ali falou? O diário que os meninos acharam no sótão da casa da Dolly. Parece que o avô da Dolly foi o cara que chegou lá na ponta da estrela um tempão atrás. É tudo anotado lá, né? Tudo anotado no diário? Você não vê que o Dado toda hora dá uma olhadinha? Prender esse negócio direito aí, senão vai voar. De noite você vai ter algum vento. Prende, então. Também? Dá uma barraca pré-histórica dessas pra uma menina super delicada montar? Deixa que eu ajudo você, Júlio. Como é que é o negócio? Você disse ajuda? Olha, é bom saber que existe essa palavra no seu vocabulário, sei. Ei, que é isso? É a sua tarefa, sei. Você vai ter que guardar a mochila de todo mundo, porque você trouxe muita tralha e não vai caber dentro da barraca, tá bom? Boa noite. Boa noite. As mochilas de todo mundo, é? A do Dado também? Ajuda com essas mochilas aí, sei. Não. Obrigado, Julie. Tá tudo ok. Quem que é o sabe tudo?